girava a espada com facilidade. Caraca, girava a espada com facilidade. Não me toque. Você é menor, né? Ué, o moleque ali, eles não levam pra casa, né? É nessa live que você chora. Não chorei nem com Transformers 2, vou chorar com isso. Odeio eles! Tá gritando no meio da rua também não dá, né, o molecote? Odeio eles. Ah, já entendi. Vai nascer um monstro da raiva dele. Irmão, fica longe desse treco, ele deve estar com doença. Cala a boca, cala a boca, cala a boca! Se você insistir, eu vou te matar! Mais atrevido. Ah, não, cara, são animais, velho. É um cachorrão e um macaco. Nada, vamos! Caraca, que polícia é essa, né, mano? Tipo, ver criança na rua e quer levar pra casa. Nem sabe se os pais estão perto, sei lá. Policial sem arma. Acho que no Japão não precisa, né? Os caras metem um Kung Fu pra que arma. Oh, que galinha é aquela, mano? Cara, achei que era um cavalo de verdade, mano. Achei cheio de bicho, metade homem, metade animal. Meu Deus, o cara foi parar na sociedade do Zootopia, velho. Não há o que temer. O moleque tá traumatizado. É um ursão? Ele vai ser meu discípulo e pronto! Parece que ele tá bêbado. Todo mundo quer a guarda do moleque, ele só quer viver sozinho. Pois é, ele quer viver como um renegado. Ei, eu fiz omelete com presunto que você gosta. Boa noite. Ih, tá alucinando, velho. Os caras dormiu com as galinhas, velho. Eu só tava brincando. Caraca, frita isso aí, mano. Vai dar salmão nele. O que você disse? Um discípulo não pode escolher. Eu não sou seu discípulo. Ele é cheio de comida na cara. Espera, seu desgraçado. Caraca, como é que ele não corre mais com uma criança de 9 anos, velho? Bicho sedentário. Meu irmão, quer comer? Naruto? Isso não é o problema seu. Sou eu que decido o que fazer com meu discípulo. Vai dar briga, hein? Briga de samurai. Se um desses fosse pro mundo humano, viraria churrasco. Aí ia criar uma conta no Ticoteco e ia ficar dançando. Pô, tem muita firula, hein? E a animação até que é bem fluida, velho. Caraca, como é que não viu essa vindo? Caraca, olha o ursão. Ficou inchado, velho. Gear Second. Caraca, ficou animalesco também. Briga de touro, hein? O bicho tá exausto já. O moleque vai ser discípulo do pior lutador, mano, do mundo aí. Ah, não, tomando um sarrafo. Eles não tiram a bainha? Não, senão pode sujar a espada. Não desista! Mas... quem disse isso? Quem disse isso? Disse isso, disse isso. Não desista! Desista de me fazer desistir. Eita, só atrapalhou o cara, mano. Quem o incentivou a criar um discípulo? E se a escuridão se alojar nele? Você sabia que nem todos os vidos... Esse bicho é rápido, hein, cara? Vem de conversa. Como é que ele faz isso? Isso aqui ainda tá na validade, né? Não. Pô, ficou o dia inteiro aí, cara. Esquenta no micro-ondas, pelo menos. Tem um prato japonês que é feito assim, arroz quente e ovo cru. Ovo cru? Não tem coragem de comer isso não, mano. Você bateu, velho. Moleque é muito ruim, cara. Não. Gato! Não, tá errado. Meu Deus, vão ficar aí o dia inteiro, cara. Sei lá. Caceta, meu amigo. Ele é do tipo pavio curto. Transformou o moleque em empregado, velho. É tipo um Karate Kid. Queria saber que animal que esse moleque é, velho. Porque ele tá com um chapéuzinho só de javali, eu acho. Será que é um bode? Se me dedurar, vai ver só. Será que ele tá disfarçado? Pô, se for um disfarce, tá muito ruim, cara. É o Neymar fazendo bullying? Pois é, as coisas mudaram, velho. Se é um mestre, acha como um. O quê? Eu nunca vi um mestre tão vagabundo igual esse cara, velho. Nem o Sifu era assim. A tanguinha do moleque, velho. Que merda é essa? Faça chuva, faça sol. Meu Deus, que merda é essa? É a mãe do Yoda? Caraca, vai comer um mamaco, velho. Caraca, deu sorte, hein? O que você gostaria que tivesse feito por você na infância? Talvez o mestre esteja vendo ele mesmo no moleque, velho, quando era criança. Porque a galinha é normal? Caraca, boa pergunta, velho. Virou um espelho. Pô, mas ele tem que ter uma espada, né? Vai ficar lutando com vassoura? O cara virou pai do nada e nem participou da parte gostosa. Caraca, ele imita sem ver. Ah, não. Aí já começou as mentiradas, as viagens. Tem que ter isso, né, mano? Esses anime. Você conseguiu, Kyuta! Despertou o haki. Ensina direito, vai! Caraca, mano. O moleque já virou o Kung Fu Panda, dragão guerreiro. Mas só ficar desviando não adianta nada, né? Perdeu os bolinhos, velho. Não perdeu não, caraca. Desperdiça nada. Como você cresceu, Kyuta? É mesmo? Cresceu nenhuma. Tá, agora tá crescendo, velho. Foi o que ela disse. Não dá pra saber quem é o mestre. Tá de sacanagem, né? A partir de agora será o Gil Nanaka. Eu prefiro que Uta mesmo. Oxi, agora foi com voz de anime. Tá gostando de anime. Tá dando vontade de assistir Kung Fu Panda. Dá vontade de ver Kung Fu Panda 4, hein? Não foi nada. Esse moleque é esquisito, cara. Parece muito humano. Mas esse rato não cresceu, não? O quê? A sociedade humana. Finalmente ele se libertou, cara. Por e cumprido. Parece luva de pedreiro lendo. Então não foi.
fora eu posso fazer o que eu quiser? Faça o que você bem entender, lá fora. Chatinha ela, hein? Eu acho que ele vai se apaixonar por essa mina. Eu acho que ele gosta mais de cavala. Você não viu nada. Vai aceitar a surra, mano? Ah, tá, mano. Resolveu, resolveu. Quem apanha calado é otário. Pois é. Melhor apanhar gritando. Significa vento próximo à árvore. Kaede. Ela vai ensinar tudo pra ele? Vai, mas não as coisas boas da vida. Só a parte chata. Eu nunca briguei com os meus pais. Ah, ela não deve ter pais, no caso. Eu só resisto pra felicidade deles. Ah, ela tem. Excelentes notas e conseguir a bolsa integral. Pra onde que ele tá olhando, velho? E vou me formar por minha própria capacidade. O que esse cara tá fazendo, mano? Tá procurando a jaca? Vai procurar pra sempre, né? Como você cresceu? Eu nem te reconheci. Pô, mas ele tá literalmente igual, mano. Ele só esticou. A cara é a mesma. Olha o pessoal julgando aqui, velho. Devem estar achando que é um casal homoafetivo. Eu me tornei forte. Ah, não me faça rir. Ele ficou arrogante, mano. Eu não vou deixar. Caraca, mano, esse urso tá fraco, hein? Tomou um golpe de judô. Ajuda! Pô, é f***, né, cara? Só foi conhecer uma mulher que se rebelou, ficou rebelde. O que você acha que sabe da minha vida? Cara, por que esse moleque tá tão otário? Tá querendo brigar com todo mundo? Só falta brigar com a mina lá. Pô, aí, acho que não vai dar esse mole, não. Senão vai perder a buteta. Pô, ninguém liga pra ele, cara. Ninguém olha. O pessoal tá tão vidrado ali no TikTok que nem percebe o maluco coringando. Me fala o que eu sou. O moleque tá ficando assustador, cara. Oxi, bateu a cabeça na grade, cara. Kyota! Que é outra? Vá pra casa. Pô, esse moleque toda hora chamando o Kyota pra casa dele, velho. Já está conversando com ele há muito tempo, né? Caraca, ele parece o Sasuke, mano. Até a espadinha aqui com esse negócio do Orochimaru, ó. Eu acho que é humano mesmo. Não entendi, esse daí não era gentil. Era gentil na infância, né? Cresceu, virou um Sasuke Uchiha. Ele é tipo um Sasuke emo. Eles querem a cerimônia da reencarnação, então aguardem. Não tem uma raposa aí, né, cara? Por que especificamente uma raposa? Por causa do Zootopia. O Matetsu tá empurrando. Qual foi, boy? Pra que espada se não pode tirar da bainha? Pois é, mano. Era melhor deixar guardado em casa. Olé. O cara treinou por 8 anos e continuou um merda, velho. Não é possível. É, parece que o talento natural vence o trabalho duro, hein? Kumatetsu. Pô, tarde demais, né? Imbecil, o que está fazendo? Levanta! Oxi, o cara travou no 9? Vai virar um Super Saiyajin. Tinha que fazer um anime sem discurso motivacional, cara. Sem poder da amizade. Ia ser o melhor anime da história. Esse idiota, um mero humano. Ah, ele não é humano, cara. Senão ele não ia falar assim de outro humano. Eita. Ah, que socão, velho. 9, 10. Acabou. Foi meio injusto, né? O cara era pra ter parado no 9, igual fez com o ursão lá, mas beleza. A espada. Esse coelhão aí já tinha preferido, mano. Tá na cara. Ih, acertaram o ursão? O que é isso, vermelho? Que isso, inchado? Caraca. Por quê, mano? Toma! O cara tem o poder do buraco negro, velho. Ninguém vai fazer nada. Pô, Kyuta, ajuda, cara. Ajuda, filha da puta. Vai despertar o Sharingan? Caraca, nem desenvolveram uma rivalidade entre os dois e do nada vai ter uma luta, mano. Respeite a escuridão. Abraça a escuridão. O Kyuta é mais forte que os animais, cara. O animal, em vez de ir pro lado, depois da quinta seguida. Ah, ele é humano mesmo, cara. Fim do mistério. Por acaso pretende abandonar Kumatetsu? Ele vai buscar vingança, né, pô? É o certo. Isso não vai levar a nada. Claro que vai. Esse Yuta não macetou nenhuma vaca, monstro. A gasosa dele aí, ó. Por isso que ele não precisa de vaca. É que eu preciso acertar algumas coisas com alguém. Preciso destruir um certo alguém. Não vou te soltar! Pô, mas aí ele vai lutar como, minha filha? Fica aqui! Nossa, mas também não precisava disso, né, cara? Rapaz, você tem que afiar mais essa espada sua, hein? Ah, não. Vai começar a maluquice. Não é possível, cara. Aí passou, passou, mano. Graças a Deus. É o que esse filme se tornou tudo aquilo que ele jurou não ser. Fujam rápido! Pessoal cagando, velho. Que sombra é essa? É a sombra do Shikamaru, velho. É uma baleia? Caraca. Parece a... Uma baleia. Parece aquela baleia do ReZero, velho. Pô, essa menina não para de cair. Caraca. Só tá atrapalhando, velho. Que você saiba que nós nunca estamos lutando sozinhos. Obrigado, Kaede. Obrigado, Kaede. Mas Olha o ursão aí, mano. Todo peludo. Ah, que lindo, velho. Parece uma baleia jubarte. Rapidamente contra ela. Sai daí, guria. Pode vir agora. Eu vou sugar sua escuridão. Vai. Ixi, o ratinho, mano. Caraca. Vai sugar o cara inteiro. Como é que ele vai aguentar isso tudo, mano? Ele reencarnou e virou essa espada. Tá de sacanagem, velho. Virou uma divindade que é uma espada.
Caraca, o filme ficou meio biruta, né, cara? Do nada. Bom, pelo menos o poder não foi tirado da puta, né? Eu não tô chorando! É você que tá. Me diga então. Não te dá uma vergonha ali de assistir isso? Pô, dá um pouquinho, cara, mas a história é legal, pelo menos. Quando eu tomo uma decisão importante, eu não costumo voltar atrás. Que merda? O cara vai estar sempre dentro do Kyoto agora? Tudo que o Kyoto fizer, o ursão vai saber. Vai estar lá presente. Caraca, parece que os fogos estão gritando de dor. Com certeza ele vai superar. O cara preferiu ter uma vida de estudante do que ser um vagabundo. É que se ele for um vagabundo, ele não consegue passar no vestibular, né, cara?